Salve, salve, galera! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje que vim trazer para vocês mais um vídeo do Carnagame 2020. Mais uma mega promoção da Nube e da Pinocchio no Carnaval de 2020 aí. Mais de 1000 jogos em até 90% de... Galera, é oferta imperdível, é oferta atrás de oferta. E vou mostrar para vocês os jogos. Tem um Borderlands, Dark Souls também que tá... Borderlands tá 90% de desconto. Dark Souls, Euro Truck, Resident Evil, mais de 1000 jogos, galera, em promoção. É imperdível do dia 20 até o dia 28 de fevereiro, galera. E também tem dois cupons, tá? Dois cupons limitados, tá, galera? Então não perca. Galera que tem querendo cupom de desconto aí, corre que é limitado. Vou deixar aí na descrição os dois cupons da Noping e do da Nuvem, mais 5% de desconto da Nuvem em todos os jogos. E lembrando, galera, ao efetuar qualquer tipo de compra desses jogos ou DLCs, você ganha mais um mês grátis da Noping, tá bom, galera? É muito fácil, só chegar e comprar, tá? E resgatar seus códigos. Eu vou deixar também no link da descrição o meu Discord, que quem quiser, tiver qualquer tipo de dúvida com as promoções, me chama no Discord, que eu vou estar respondendo todo mundo. Tamo junto, é isso. Muito obrigado pelo like, muito obrigado por se inscrever no canal. Quem tiver algum amigo aí que tá procurando algum desses jogos também na promoção, compartilha o vídeo com ele, manda pra ele que vai me ajudar muito, beleza? Tamo junto, é nóis, fique com Deus e aproveita, e é até dia 28, tá bom? É nóis, falou!